Olá pessoal! Então, neste vídeo eu venho-vos aqui mostrar quais são os meus favoritos de junho. Por isso, continuem a assistir! Então, vamos lá começar. Eu tenho aqui alguns produtinhos, mais à base assim de cosméticos. Então, vamos começar pela parte dos cosméticos, ok? Então, o primeiro produtinho que eu tenho andado a utilizar. Depois de ir apanhar sol, depois de ir para a praia e assim, são então o pós-solar. Este aqui é o da Bioderma Photoderm Après Soleil, é francês. E ele cheira tão bem. Mas cheira mesmo bem. E ele deixa um cheiro mesmo bom. Ele dá para para o corpo e para a cara, ok? Dá para os dois. E realmente eu fico sempre queimada aqui de baixo. Independentemente de pôr 50 mais. Há um cremezinho também que se vende nas farmácias que é considerado 100, só que politicamente não dá para pôr 100 nos coisas. Então é lá diz 70 e qualquer coisa. Pronto. É o protetor solar que mais proteção tem no mercado. E eu utilizo isso e ele queima na mesma. Então, eu pus isto porque há alguns cremes pós-solares ou hidratantes ou assim que eu meto quando estou molhada, molhada não, queimada e arde-me imenso. E esse não, deixa frescura, sente-se mesmo que está ali como se fosse um gelo muito suave, muito top mesmo. A segunda coisa, eu já vos tinha falado quando comprei, que foi este acondicionador em spray. Ele é 12 em 1. E é do Ian Jashari. Eu comprei-o então na Expo Cosmética. Eu quando fui lá eu mostrei-vos. Condicionador 12 em 1. Restaura o cabelo danificado e pontas duplas, proporcionando brilho, volume e protege o cabelo. Pronto. Então isto é para utilizar com o cabelo lavado e seco só com uma toalhinha, assim úmido. E repetir e massagear as pontas, secar e pentear como de costume. Ou seja, depois do banho, ele já vem com aquela coisinha da toalha, chegar assim nestas zonas, pentear e é muita fixe mesmo. Por acaso gostei, já está quase no fim. Outro produtinho que já ouviram falar imenso aqui no canal e vão continuar a falar porque gosto é então o shampoo a seco da Batiste. Eu no outro dia eu fui à Primark e já não havia shampoos a seco. E eu fiquei dizendo: será que vai deixar de haver ou só nesta altura que hoje que eu vim não há? Por isso, se vocês sabem se vai existir outra vez ou se foi mesmo só aquele tempo que pronto, acabou o estoque e eles não repuseram, deixem-me aí nos comentários, por favor. E então pronto, vale mesmo a pena, compro então na Primark. Outro produto também na Primark é então este óleo de argan. É super barato, foi 2,5€ na Primark. Eu fiquei um bocado chocada porque de género, os óleos e os séruns e assim para aqui para o cabelo são sempre para as pontas, neste caso, são sempre 6€ e assim. E este não, ele 2,5€ e eu estou realmente a gostar dele. O cheirinho dele é top também. Uma das coisas que eu gosto nos produtos é os cheiros, por isso, né? Gostei mesmo e já o utilizei muitas vezes e ainda está cá em cima, por isso. Eu também não meto, não exagero, atenção, eu só meto assim umas pinguinhas e passo assim nas pontas e está feito. Agora, para lábios, eu todas as noites utilizo vaselina. Esta aqui é da Vasenol, mas não precisa ser a Vasenol, também tenho outra que eu comprei na farmácia, uma qualquer, não sei bem o nome, é assim uma vermelha. E esta aqui por acaso está à beira da minha cama, então eu utilizo todos os dias à noite. E eu utilizo todos os dias à noite e tipo, ela só está por aqui, estão a ver? E isto dura e dura e dura e dura. E eu não meto tipo, passar o dedo e passar, tipo, só um bocadinho, não. Eu exagero mesmo até aqui à volta dos lábios e assim eu ponho à noite quando vou dormir. Meto mesmo muito e dura mesmo. Agora para rosto. Eu no outro dia precisava de um creme de rosto para levar numa viagem e eu não sabia qual é que havia de comprar. Então eu fui a. Disseram-me que no Lidl tinham uns cremes de hidratantes de cara muito bons e baratos, porque normalmente os cremes de rosto são 4€, 3€ e lá no Lidl não, era 2€ e qualquer coisa. Por isso, compensou-me muito e eu estou a gostar.
é este da Cien, o Aqua Moisturizing Cream. Ele então é de água, existe lá outros que é de ureia, que é papel sensíveis, o Hydra, depois tem uns que é de ouro, outros caviar e assim. E apá, falam bem dos cremes do Lidl e eu estou a gostar porque apá, é bom. Agora passando a tecnologias, eu já vos falei da minha máquina da Elephone Action Camera e vou continuar a falar. Eu estive a gravar alguns takes na piscina e realmente, eu tenho aí um vídeo que vocês já podem ver, que é os essenciais de verão. Eu gravo um bocadinho com ela e vocês veem a qualidade que ela tem. Ela grava, agora vocês escolhem a opção que querem, podem gravar assim as mais altas, 4K, 2K e 1080p 60 frames por segundo. Mas eu utilizo sempre a 1080p 60 e eu gostei muito dela. Ela é, para as action cameras, é a mais barata que existe por aí com a qualidade que ela tem. Agora, de bebidas e assim, eu ando super viciada este mês em chá do Lúcia Lima. É tão bom, vocês não têm noção. Eu antes bebia camomila, sei lá, ou as outras coisas, bebia de maçã e canela, frutos vermelhos e assim. Mas quando eu experimentei Lúcia Lima, eu estou viciada. Agora também só me resta uma saqueta, por isso está quase a acabar. Depois compra-se mais, né? Mas por acaso, gosto muito e, opá, deixo para vocês, quem ainda não experimentou Lúcia Lima, experimente, porque realmente é mesmo bom. E agora por último, a decoração, cheiro e assim. Então, esta vela que eu já falei dela há algum tempo já, mas que este mês eu tenho ligado imenso. Então, é o número 18 da Primark, a vela Peach Bellini, e ela tem aqui a dizer até 60 horas, e realmente isso dá muitas horas mesmo, porque eu ligo tantas vezes, que ela parece que nunca mais acaba. Ela ainda só vai assim ali, estão a ver? E ainda tem muita coisa aqui para queimar. Realmente compensa comprar uma destas, porque ela aqui é 5€. Então, se calhar compensa. Então é isso, pessoal. Estes foram os meus favoritos do mês de junho. Espero muito então que vocês tenham gostado. Já sabem, passem no Instagram, no YouTube, aqui mais, que é para vocês verem o meu canal e subscrever. E também não se esqueçam de passar então no Facebook. Um beijo enorme e tchau!